vocês viram, já iniciei o vlog aqui trabalhando bastantão, né? E eu tenho muita roupa ainda pra estar lavando, porque eu tô com o cesto transbordando de roupa. E aproveitar que aqui em São Paulo tá um sol delicioso, muito, muito bom, gente, pra estar lavando roupa. Eu estou aqui com uma camisa do maridão, o colarinho dele tá bem sujo, a parte das axilas. E aí eu tenho o costume, ó, de passar o sabão em pedra em todo o colarinho, também na parte das axilas da blusa. E aí o que eu faço? Coloco no tanquinho da New Mac pra tá batendo, porque ajuda a tirar tudinho que é sujeira sem sofrer, tá? Pra não precisar ficar esfregando antes no tanque, a gente ficar sofrendo. Então, ó, fica uma diquinha pra vocês. Se vocês têm outra dica, me contem aqui nos comentários o que vocês fazem pra tá tirando também manchinha de roupa, mancha de colarinho de blusa, porque, gente, eu amo aprender essas diquinhas. Eu amo. E pra me aprender também, gosto de trazer também aqui pro canal, tá bom? Agora vamos colocar meu amiguinho aqui lindinho pra trabalhar, né? Meu tanquinho da New Mac, que eu sou apaixonada por ele, vocês sabem. Vou deixar ele trabalhando aqui pra mim poder fazer o quê, gente? E dando conta de todas essas roupas aqui, porque tem muito, tá bom? Então vamos lá! Acabei de terminar aqui e passei um paninho já na minha lavanderia, gente. E as minhas roupas aqui, ó, lotou todos os varais, estão vendo? Mas eu lavei rapidinho. A facilidade da gente lavar a roupa no tanquinho é isso, sabe? Que a gente não precisa ficar esperando aquele processo longo da máquina também, que eu não tenho muita paciência. E assim não, eu já lavo tudo no mesmo dia. Essa quantidade de roupa que eu lavei aqui no tanquinho, hoje mesmo, em poucas horas, que deu 2 horas e meia, eu lavando tudo isso aqui, na máquina estaria batendo até agora, eu ia terminar no final do dia, com toda certeza, né? Então, ó, já terminei tudinho, lavanderia limpinha. E as roupas aqui, ó, todinhas limpas e cheirosas.
Eu já estava aqui me esquecendo, gente, que eu tinha 4 tapetes que eu reaproveitei a água que está aqui dentro do tanquinho da Newmark e eu coloquei aqui de molho com sabão em pó e água sanitária. Amanhã de manhã, quando eu acordar, só vou girar aqui o processinho dele mesmo e vou deixar batendo esse tapete e aí eu enxago e já coloco no varal. Porque vocês viram, eu lavei muita roupa, gente, agora eu tô tranquila, né? Mas como já sabemos, daqui mais ou menos umas 4, 5 horas, nós já sabemos que vai ter roupa aqui, né? Que o povo vai tomar banho, vai colocar as roupas aqui e aí volta a encher o nosso cesto de roupa. Glória a Deus, porque se nós temos vida, os filhos estão com saúde, o marido está com saúde, eu estou com saúde, é isso mesmo, que encha mesmo e a gente venha a lavar tranquilamente, dando glória a Deus, né? Agora, gente, o que, que eu vou fazer? Vou tomar um sorvete, pedir pro Diego ir buscar pra mim, que eu mereço, né? Depois de trabalhar. Aí, é de bolo trufado e pedir pra ele trazer casquinha. Porque, gente, pra mim, sorvete pra ter graça tem que ter casquinha. Eu sou apaixonada. Aí eu vou agora servir todo mundo e já mostro pra vocês como que é esse daqui. Porque ele é muito, muito gostoso. Muito bom mesmo. Vem até pedacinhos de bolo de chocolate por cima, ó. Chocolate branco também. É delicioso. Vocês me deram uma dica para mim usar esse pegador de sorvete, né? Porque da última vez vocês viram que não deu muito certo. Falaram para mim pegar água natural mesmo da torneira e eu ir molhando e pegando, que eu não precisava estar esquentando a água. Então eu vou fazer o teste agora com vocês. E eu agradeço a todas vocês, minhas bolinhas de chuva, que sempre me ajudam com dicas aqui legais. É, ó, pelo jeito não dá certo mesmo. Eu acho que é esse pegador que é ruim, tá vendo, ó? Ele gruda que não sai. Vou pegar uma colherzinha. Não tem jeito. Ai, que dó. Eu vou comprar mesmo um de alumínio, porque esse aqui, experiência com ele não foi muito boa. Eu vou soltando aqui, ó. Ó, gruda mesmo, não tem jeito. Vou pegar uma colher que é melhor. E olha o Yuri todo preocupado porque eu dormi com o celular ligado. E já está escurecendo por aqui. E glória a Deus que o meu dia hoje foi bem tranquilo. Consegui ainda ler um pouquinho do meu livro. Consegui também até tirar um cochilo. Então, agora, gente, eu vou ficando por aqui. Eu quero agradecer pela companhia de vocês e bora edificarmos a nossa fé para a honra e toda a glória do nosso Deus. Parece que a chama do Espírito Santo está se apagando. Você não sente mais o mesmo ânimo para orar e falar com Deus. Tantas situações vieram para tentar te parar, minha irmã e meu irmão. Roubar a sua fé e fazer perder a esperança. Sei o quanto isso é difícil.
Tem dias que parece que estamos tão longe de Deus, desanimados e com sentimento de angústia, clamando a Jesus para restaurar o nosso relacionamento com Ele. É tempo de voltar, de reanimar a fé e deixar Deus operar novamente em seu coração. Você pode estar longe da presença, mas sente saudade, não é mesmo? Seu coração sabe que seu lugar não é longe dele, mas perto de Deus. Você pode estar coberto de vergonha, mas Deus te chama do jeito que você está. Jesus te ama e eu também. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu creio, minhas amigas, que Ele quer. Tchau, meninas!